jovem relata um dos métodos que o grupo que está a tirar o sono dos angolanos usa para atrair mais vítimas na armadilha do sequestro. É isso aí, minha família. Os criminosos não estão a dormir. Estão a criar todos os dias técnicas maquiavélicas para ficarem conosco. Yeah, é isso aí. Mas nós também não estamos a dormir. Nós também temos também que a técnica do live, a técnica da gravação, para conseguir identificar os criminosos. Tá vendo, minha família? Yeah. Nesse vídeo de hoje, eu vou partilhar com vocês um relato de uma jovem que gravou uma conversa com um suposto sequestrador que estava a lhe levar na armadilha do sequestro. E vocês vão entender como é que funciona a armadilha do sequestro. E essa armadilha só funciona mesmo para os homens e as mulheres que têm muito olho no lombongo. Então fica ligado neste vídeo. Olá pessoal, daqui para vocês, eu vou subir o Henrique Stress para mais um canal, pessoal. Quem não está inscrito, se inscreva no canal e deixe o seu like, porque é muito importantíssimo. E aqui você perder nenhum vídeo. É Connect Cargo. É uma aplicação que pode descarregar no telemóvel. Junta aos fretadores que pretendem realizar o transporte de uma carga aos motoristas disponíveis para realizar o serviço. Se é fretador, só precisa de colocar na app as características da carga que pretende despachar, tirar uma fotografia e selecionar o tipo de caminhão pretendido. Depois, é só aguardar pelos contactos dos motoristas que desejam realizar o transporte. Escolha a melhor proposta. Poderá acompanhar o transporte da carga através do GPS ou conversar com o motorista através do chat disponível na aplicação Connect Cargo. Logo que o serviço esteja concluído, será notificado. É a altura de pagar o motorista e de avaliar a sua prestação. Na app da Connect Cargo, só encontra os melhores motoristas. A confiança e segurança são uma prioridade para nós. Organize e controle melhor todos os gastos com transporte de mercadorias e, claro, poupe sempre dinheiro. Nós asseguramos os preços mais competitivos do mercado. E se tiver alguma dúvida, a nossa equipa de suporte está sempre disponível. Faça já o download da Connect Cargo. Minha família, os criminosos não dormem, ok? Enquanto nós estamos a dormir, a falar com a família, eles estão no laboratório da maldade a preparar como vamos atrair mais vítimas. Sim, eles fazem mesmo isso, ok? Pois hoje mesmo, recebemos uma denúncia de uma jovem que gravou uma conversa meio suspeita. A jovem vende coisas online, faz entregas, pastas, enfim. De repente, alguém lhe ligou. Minha sobrinha! É o tio fulano! Oh, tio fulano? Eu não conheço o tio fulano. Sim, tio fulano. Epa, é assim, minha sobrinha. Olha, tem um senhor que me deve Mamadu. E aí, eu preciso que você vai lá buscar o Kumbu lá no Mamadu. Poxa, eu saio, eu tô de viagem. Então, você vai lá buscar. Eu não te conheço. Não, o tio fulano, da tia fulana. Disse, não te conheço, tio Paulo. Não te conheço mesmo. Disse, não, vai só lá. Ela também disse, não, isso aí é um mamo estranho. Lembrou das nossas denúncias e fez o quê? Começou a gravar o senhor. Este caso teve um final feliz. A jovem não foi. Mas imaginem só, uma jovem, cunanga, não trabalha, relaxada, recebe uma ligação de um suposto tio. Ah, não, sobrinha, vai só buscar 50 mil quantos. Ela fala, esse tio aqui talvez errou no número. Yeah, mas como também tô pobre, vou lá buscar o dinheiro e vai ver o que é bom pra tosse. Chega lá depois, vão lhe levar nos sequestradores. Este é o plano dos marginais. Aquele Wii ancorado. Alô? É o fulano, sim, é o fulano. Olha, eu preciso de me ajuda. Tem um dinheiro aí que tá no fulano, vai lá buscar. Falei, oh, mas eu não te conheço. Mas, xepa, como tô gato, vou buscar pra depois que lhe aguentar. Afinal, é armadilha. Yeah. Então, vamos aqui ouvir o relato dessa jovem que gravou a conversa que ele teve com um suposto sequestrador que
tem uma técnica nova de atrair pessoas nessas armadilhas. Alô? Alô, sim. Sim, não percebi. Eu ia dizer assim. Sim. Eu estava mesmo a ligar aí, tu vai ter uma pequena responsabilidade. Sim. Eu recebi um dinheiro que está na mão do Maliano, que está a dever um valor de 550 mil. Então ele já acabou mesmo de me ligar há pouquinho tempo, dizendo que já se encontra com esse valor em mão para poder me entregar. E eu lhe disse que não. Como no momento que eu não me encontro mais convosco aí no Acre, não tenho como receber esse mesmo dinheiro. Então ele me disse como no dia de hoje ele vai viajar. E orientou para mim procurar alguém de confiança, alguém familiar, que está com ele aí em Luana, que eu possa orientar para poder me receber esse mesmo valor de 550 mil. E eu lhe disse que não tem problema. É por isso que a gente anda ligar aí para a filha, para ver se a filha me ajuda a receber esse mesmo dinheiro, tá entendendo? Mas eu não conheço o senhor, não és meu familiar. Como é que o senhor está dizendo que a sua filha quer para receber esses valores? E por outra, eu já não sou criança e eu conheço muito bem a realidade que está se viver aqui agora. Vocês, mas são burladores, sequestradores de órgãos. Estás sempre a ligar para mim para me dizer que eu tenho que buscar esse dinheiro no Maliano. É para mim ser sequestrada e ser retirada dos órgãos. Que Deus te castigue, você e o teu grupo. Olá, pessoal. Bom dia, Henrique. Eu sou a Safira Domingos, mais conhecida por Márcia Sétimo Adiveiro. Eu sou estudante, né? Sou estudante do curso de análises clínicas, mas nas férias eu faço os meus negócios normais, como venda de roupas em online, vendas de pastas da Turquia em online. Como eu tenho recebido muitas e muitas chamadas por parte de alguns clientes para fazer entrega, então eu atendo e faço a entrega da mesma pasta, ou do produto que eu tiver, pode ser roupa, pode ser pasta. Antes de ontem, depois de eu ir trazer a pasta nos Kwanza, logo que eu voltei, alguém ligou para mim, mas eu não consegui atender a mesma chamada. Encontrei chamada perdida. Mandei mensagem para ligar de volta e esta pessoa não ligou. Ontem, encontrei novamente chamada perdida com o mesmo terminal. De seguida, encontrei chamada perdida também do meu irmão. Liguei para meu irmão, não passava. Então, hoje eu pus saldo novamente, quando eram 8 horas. Liguei para o mesmo terminal, já que não ligava. Quando eu mandei mensagem para ligar de volta, eu peguei, liguei. Porque eu estava a pensar que fosse mais um cliente a ligar para mim para encomendar pasta. Logo que eu liguei, o senhor atende a mesma chamada, dizendo que ele é meu tio, dizendo que não sei lá o quê, não sei lá o quê, desse mesmo tanta coisa. Então, como eu já tenho frequentado uma página, né, um grupo no Facebook do Eric Stress, e aí ele tem dado bastante, bastante conselhos sobre esse tipo de assunto. E cheguei também de ver a denúncia e ouvi o áudio, né, de uma vizinha minha daqui dessas imediações do Balumuca, que chegou a ser sequestrada. E no final dos vídeos, ou do mesmo áudios, o Rick Stress tem dado sempre conselho. E pela graça do nosso bom Deus, os conselhos que o Rick Stress tem dado, eu tenho acatado. E há momentos que eu tenho partilhado para as pessoas estarem atentas. Eu logo, quando comecei a conversar com aquele senhor, dizendo que ele é meu familiar e dizendo que tem uma missão para me dar, que é para mim receber algo que era dele, eu logo pus a gravar. Porque logo fui recordando de alguns conselhos e fui recordando também de alguns áudios que as pessoas têm mandado na página do Rick Stress sobre sequestro, burlas e tudo mais. Na Praça do Quicolo, não sei lá onde. Graças a Deus, eu não caí nessa onda por intermédio de alguns vídeos, áudios que eu já tenho visto no programa do Rick Stress. Praticamente, ele só foi alertando. E aí eu estava a pensar que isso nunca iria acontecer comigo. Basicamente, isso nunca iria acontecer comigo. Só vejo acontecer nos outros. E hoje,
aconteceu comigo, alguém ligou para mim dizendo tudo isso. E eu fiquei mesmo tão assustada, eu só tenho de render graças a Deus. Se não imagino se essa pessoa puder entrar com o nome do meu negócio, dizendo que quero fazer encomenda, que eu tinha que fazer entrega, olha, eu seria mais uma vítima. Seria mais uma vítima. Mas Deus, como é bom, eu agradeço bastante. Não aconteceu nada de errado comigo. Também ele entrou com uma outra história, não entrou com história de negócio. Não entrou com história de fazer entrega. E eu deixo um conselho para todas aquelas que fazem o mesmo negócio comigo nas férias, como não. Tem que ficar muito, muito atenta, que este mundo já não está bom. Esse mundo mesmo não está bom, é lastimável. Esses que fazem, as pessoas que fazem entrega de coisas, pode ser produto shape, conforme está na moda, no Facebook, todo mundo quer fazer entrega. Pastas, turquias, roupas, todo mundo quer fazer entrega, olha, ficam mesmo atentos. Não andem sozinhos. Se tiver esquadra mais próximo de ti, eu aconselho ficarem próximo das esquadras e onde vai passar a tarde o vosso encontro, do que passarem a sair também para irem fazer entrega. Fiquem atentos, esse mundo não está mesmo bom. Pelo menos eu tenho uma esquadra aqui próximo, ao lado da Pedonal do Saclinor. É onde eu vou passar a me encontrar agora com todos os meus clientes. Depois dessa chamada com esse senhor, só aumentou mais o meu medo. Só aumentou mais o meu medo. E eu também já não quero mais esse negócio de passar e fazer entrega distante. Se for próximo de mim, melhor, como aqui na esquadra daqui da Pedonal do Saclinor, onde eu passarei a fazer as minhas entregas. Só espero que vocês ouçam e acatem. Tanto faz os meus conselhos como o conselho de outros grupos, principalmente do Alixtress, porque é alguém que tem dado bastante, bastante conselho. E é mais ou menos isso que eu tenho para vos dizer, para vos alertar. Não saí de casa, não aconteceu nada comigo, graças a Deus, por causa de alguns conselhos que eu vejo a partir do Facebook sobre sequestro. E o número do mesmo senhor que ligou para mim, só espero que vocês estejam atentos. Se porventura encontrarem chamada perdida com este terminal, não retomem a chamada. Se alguém ligar para vocês com esse terminal, não atendem a chamada. O número é 940-79-52-82. Repito, 940-79-52-82. O terminal é esse. Não atendem a chamada, não mandam mensagem. Encontraram chamada, bloqueia de imediato este contato. Tá aí, minha família. Eu já relatei vários casos onde pessoas receberam uma chamada e nunca mais voltaram nas suas casas. Já relatei esses casos, ok? E alô, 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 saiu fora de casa, nunca mais voltou. São casos assim. Você está aí buscar dinheiro de alguém que não conhece, só porque o bicho não, epa, talvez se enganou, vamos ali chupar dinheiro dele, afinal, esta ala é armadilha. Então, meus manos, minhas manas, muito cuidado. Os bandidos não estão a dormir. Estão a criar técnicas todo dia para te fatigar. Se você pensa que não, tá fofo. Não tá fofo. É armadilha. Tá vendo? Porque é uma técnica que, claramente, que vai atrair pessoas fobadas. Vai atrair homens golosos. Vai atrair, sim. Vai ver que não é para esse senhor aqui, depois tá falando assim, tipo do Sul, esse tipo mesmo se confundiu. Tá pensando que eu sou o Miguelito? Eu sou o Francisco, mas vou lá buscar o dinheiro no Mamadu e vou ficar com o Kumbu. Então, tomei nota, tá vendo? Temos casos onde pessoas receberam chamada e nunca mais voltaram. Então, alguém te ligou? Não lhe conheces? Epa! Fica com todo o dinheiro, papá. Não te conheço, muito obrigado. Ou grava a conversa e depois espalha. Mas não vai. É armadilha. Eles querem mesmo você. Ok? Então todo cuidado. Dei-me também mal mesmo. Ok? Essa quadrilha parece que está a ganhar um bom dinheiro. Por isso estão a criar boas técnicas para pessoas. Estão a ganhar mesmo um bom boludo. Tá vendo? Porque todos os dias tem um caso. Todos os dias tem um caso. Todo dia alguém me liga e tem uma denúncia diferente. Então, abre os olhos, jogou o lomesso. Não tá fácil pra ninguém, ok? Não tá fácil pra ninguém. Então, se vocês, dormirem em sono, vão ver. Porque os juízes também que estão a sequestrar,
não estão para dormir, estão atormentados também. Então, minha família, tomem bastante cuidado, ok? Eu gostaria de ouvir a tua opinião nos comentários desse vídeo. A nossa mana que denunciou, muita força, faça o teu negócio, apenas escolhe um bom lugar para você realizar as tuas entregas, ok? És uma mulher batalhadora, estás a bombar para sustentar a sua família no teu tempo livre, então não desista por causa desses marginais, né? Então, todo cuidado é pouco. Se você gostou desse vídeo, deixa o teu like, compartilha para mais sugestões e suas informações. Que Deus abençoe Angola e abençoe você mexer agora. Calma, chora aqui, família.